Boa viagem. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Agora.
saia agora. Saia agora. Hora de pegar a estrada.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Vire à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Para virar à esquerda. Vire à esquerda. Oh.
siga em frente. Pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Virem à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Virem à direita.
e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda.
à esquerda. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Ok, vamos lá. Vire à direita. Rotatória, pegue a segunda saída.
Saia agora. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Recalculando. Mantenha-se à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Thank you.
Pegue a saída à direita. Siga em frente. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando uma nova rota. Recalculando. Vire à direita.
primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Saia agora.
rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Pegue a segunda saída. Saia agora.
vire à direita.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Direita. Finalmente chegamos.